Recentemente, o canal passou dos 1.000 inscritos, e para homenagear a ocasião, resolvi fazer este especial que foi pedido por uma inscrita no canal. Confiram todos os personagens baseados nos filhos do Maurício de Souza. Começou em 1963, quando Maurício tinha apenas personagens masculinos, como Cebolinha, Titi, Franjinha, dentre outros. E o público pediu uma personagem feminina, só que ele não sabia como uma mulher pensava, até que percebeu que a inspiração estava ali do seu lado. Nessa época, Maurício já tinha 3 filhas, a Mônica com 3 anos, Magali com 2 e Mariângela era mais velha, com 4 anos. Nem preciso dizer quem ele criou baseado nas 3, né? Mônica era muito birrenta e tinha um coelhinho amarelo feito de palha, que inspirou Sansão, mas isso é tema para outro vídeo. E ela vivia querendo bater nas suas irmãs, isso deu uma ideia brilhante para o Maurício, nascendo a Mônica. Logo em seguida, ao observar a comilança da sua filha Magali, nasceu a personagem, e por último, a Maria Cebolinha foi criada, inspirada na Mariângela, que apesar de ser a mais velha, ironicamente foi a bebezinha da turma. Atualmente, Mônica tem 54 anos e trabalha na área comercial da MSP, Magali 53 e Mariângela 55. Depois, só em 1994 é que vieram novos personagens, do Contra, baseado em Maurício Takeda, que quando criança queria fazer tudo diferente das outras pessoas, ele tinha 5 anos quando o personagem foi criado, e Nimbus, inspirado em Mauro Takeda, que tinha 7 anos na época e era muito ligado em meteorologia. Hoje, Mauro tem 28 anos e trabalha com o teatro da turma, e Maurício tem 26. No ano seguinte, veio Marina, a desenhista, baseada na sua filha, que adorava e adora desenhar. Na época que foi criada, ela tinha 8 anos, hoje tem 29 e é quase certo que será a substituta do Maurício na MSP, já que ajuda ele a analisar roteiros e trabalha na parte artística do estúdio, o que era de se esperar, né? Junto com a Marina, vieram as gêmeas, Wanda e Valéria, inspiradas nas filhas de mesmo nome. Porém, elas nunca se tornaram personagens oficiais, tiveram apenas algumas aparições. Uma de suas aparições mais importantes está na Turma Jovem, onde ajudam a turma na estalagem Gêmeos Saltitantes, na segunda edição. Atualmente, elas têm 44 anos. Em 2005, mais um filho virou personagem, Maurício Espada, que se tornou o Professor Espada, e às vezes vira o terrível Doutor Spam. Esse Maurício demorou mais para criar, seu filho já tinha 33 anos, hoje ele tem 43. Por fim, só 10 anos depois, foi estreado Marcelinho, que é o personagem mais recente do Maurício, baseado no seu filho, que Maurício sempre considerou certinho, o Marcelo, que tem 16 anos. Em resumo, são 10 filhos que Maurício possui. Mônica, que virou a própria Mônica, Magali, a Magali, Mariângela, a Maria Cebolinha, Maurício Takeda, o do Contra, Mauro, o Nimbus, Marina, a própria Marina, assim como as gêmeas Wanda e Valéria, Maurício Espada, o Doutor Spam e Marcelo, o Marcelinho. Como vocês viram, os filhos do Maurício deram uma guinada na sua criatividade e proporcionou esses personagens que hoje faz a alegria de nós, os fãs da turminha. Destes, qual vocês mais gostam? Comentem aí! Só lembrando que muitos desses personagens já têm vídeo no canal detalhando a sua história. Na descrição do vídeo vou deixar o link para todos eles. E é isso, pessoal. Espero que tenha gostado de mais esse vídeo. Se gostou, deixe seu gostei. Se é novo no canal, se inscreva. Muito obrigado por estar inscrito no canal. Por causa de vocês que eu cheguei a esse pequeno número de inscritos, mas que eu já considero muito. Obrigado mesmo, galera. E até a próxima.